Olá, tudo bem com você? Seja muito bem-vindo a mais um vídeo do projeto Pense em Redação, em que eu, Gabriel de Lima, vou te ajudar a utilizar os conceitos das ciências humanas da sala de aula na redação do Enem. E para hoje eu trouxe um assunto muito interessante. Filosofia oriental. A gente não costuma ter muito contato com os pensadores orientais na escola, por mais que existam vários provérbios chineses famosos. Isso é importante para a gente perceber que o povo oriental produz muita filosofia, a exemplo do budismo, que é uma muito conhecida aqui no Brasil. E por isso também existem várias outras teorias muito legais de serem utilizadas em redação. E para o vídeo de hoje, a gente vai falar de um teórico japonês, Tetsuro Watsuji. Ele não é considerado um filósofo contemporâneo, mas ele também não está muito longe da gente. Ele faleceu em 1960, mas antes deixou teorias muito legais sobre ética e existencialismo. Watsuji estudou no Japão e na Europa, então ele soube comparar as duas correntes filosóficas, a oriental e a ocidental. E ele via que os ocidentais, eles tinham muito uma postura individualista, né? A gente lembra sempre do Descartes. Penso, logo existo, uma coisa bem voltada para o eu. Mas, para o Watsuji, o indivíduo só é compreendido pelo contexto social em que ele está inserido. Ele estudou a natureza humana dentro da própria comunidade. Para ele, a ética não é uma questão de ação individual, mas de pôr o eu de lado de forma que cada indivíduo possa trabalhar pelo bem da comunidade como um todo. Assim, ele postulava: a única escolha moral verdadeira do indivíduo é a do autossacrifício em prol da comunidade. Essa ideia é muito comum na cultura japonesa há muitos anos. Sabe aqueles antigos poderosos militares japoneses, os samurais? Então, em japonês, samurai significa aquele que serve, o que deixa claro esse ideal de supressão do eu em prol de uma esfera superior. Então, como a gente pode associar isso a um tema? A gente está no momento da gravação desse vídeo em abril de 2020, e o principal assunto do momento é a pandemia do novo coronavírus, o que pode sim ser tema de redação em alguns vestibulares futuramente. Essa pandemia trouxe muitos desafios para o mundo, inclusive o de repensar a forma com que a gente age em sociedade. A principal forma de conter a disseminação do vírus, como nós sabemos, é o isolamento social. Nisso, muitas pessoas foram estimuladas a entrar em quarentena voluntária, não saindo às ruas, para evitar o aumento do número de casos. Isso reforça a necessidade da supressão do eu, da minha vontade de sair de casa, em prol da comunidade, que é basicamente o que o filósofo falava. Então agora eu vou mostrar na prática como isso pode ser feito para uma redação estilo Enem. Para isso, eu preparei um parágrafo sobre o tema Coronavírus e a emergência na saúde global. Esse tema está disponível na plataforma do Redação Online para você mandar um texto para correção. Você pode acessar por meio dos links que vão estar aqui na descrição. Então vamos para o texto. Cabe destacar, primeiramente, a urgência de ações coletivas para a contenção do número de casos da doença. Nesse sentido, como afirmava o filósofo japonês Tetsuro Watsuji, a escolha do indivíduo só é verdadeiramente moral quando se mostra em prol da comunidade na qual ele está inserido. Dessa forma, é evidente a importância da responsabilidade coletiva para o enfrentamento da questão, uma vez que a principal forma de prevenção ao novo coronavírus é o isolamento social, medida que necessita da consciência e da proatividade individual para ser posta em prática. Assim, nota-se que somente com uma ampla adesão da sociedade às medidas de prevenção será possível a superação não só da atual pandemia, como a de outras, com o menor número de danos possível. Eu espero que esse parágrafo tenha ajudado vocês a entender como vocês podem utilizar esse conceito na redação e que sirva de inspiração para vocês escreverem o próprio texto. É importante você saber que esse conceito não é utilizável só para esse tema. Existem vários outros temas que você pode utilizar, como, por exemplo, algo relacionado à questão do trabalho voluntário no Brasil, né, que exige esse sentimento de coletividade. Outro tema também muito possível é sobre doação de sangue e os estoques nos hemocentros.
pela necessidade de você ter um olhar sobre o outro e não sobre o individual para ter a atitude de doar. Enfim, as possibilidades são inúmeras e eu quero ver as ideias de vocês aqui nos comentários. Se você gostou, não esqueça de deixar o seu like, de se inscrever no canal e de deixar nos comentários o que você achou do vídeo e que outros temas você acha possível de utilizar o conceito que a gente trabalhou hoje. Então é isso por esse vídeo, fiquem bem, treinem bastante e